Todos sabemos que os cachorros são os melhores amigos do homem, e isso não temos dúvidas. Este cachorrinho que leva seu dono, um homem cadeirante, que não tem, né? Ele tem limitação nas pernas e nas mãos, até para andar de cadeira de rodas, ele precisa que alguém leve ele, mas ele achou um amiguinho que faz tudo isso por ele. O cachorrinho empurra o seu dono e leva ele em todos os lugares. Esse vídeo tem viralizado na internet e deixado muita gente abismada com a inteligência deste animalzinho.